Pancadistas do meu coração, sejam bem-vindos a mais uma live Pandeiro e etc. Todos bem aí? Aqui Leonardo Persoléu, Pandeiro etc. Todos 100% legal demais. Galera, hoje, sexta-feira, fazendo uma live na sexta. Geralmente a gente tem feito terça e quinta. E hoje na sexta, o convidado da noite, Sandrinho do Pan. Cara fera, estudioso, toca muito. Já vi que ele chegou na live aí, já vamos chamá-lo para o bate-papo. Escola de Percussão chegou aqui também, galera. Não posso deixar de falar da Escola de Percussão. Ó, olha isso aqui, olha isso aqui. Olha isso! Manual definitivo do pandeiro. Para quem quer aprender, a tocar, a ler e a fazer, a pintar e bordar aí, ó. Vários É muito material, gente. Muita coisa. Isso aqui tá frente e verso. Olha a grossura, ó. Dá para estudar muito tempo. Quem quiser mais informações, quiser adquirir esse e-book aqui, maravilhoso. Manual definitivo do pandeiro. É só chegar junto ali no Inabio da Escola de Percussão que nós estamos, ó, muito felizes com o resultado, muitos alunos, muita gente chegando aí fazendo parte dessa família. Então, estamos aguardando você. Dá tempo hoje, hein? Chega lá, já faz, já vê como é que funciona o e-book, já adquira o e-book que nós estamos junto aí num suporte muito maneiro. E a gente está sempre falando disso. Semana que vem tem novidades aqui, surpresa da Escola de Percussão para todo mundo. Galera que está chegando, sejam bem-vindos a mais uma live, gente, muito feliz aí. Esse careca que vos fala aqui, cada vez mais feliz de estar fazendo as lives, conhecendo muita gente, trocando ideia. E hoje eu já vou chamar aqui para o bate-papo sem mais delongas. Sandrinho, deixa o dedinho aí nesse coração, vamos espalhar essa mensagem aí para todo mundo chegar junto aqui conosco. Sandrinho do Pan, meu querido, seja bem-vindo ao Pandeiro etc. E aí, rapaziada, prazer estar aqui batendo um papo com vocês. Tá me ouvindo bem? Legal demais, tudo certo. Ah, cara, hoje aqui tá uma chuva anormal, né? Tô no Nordeste, mas normalmente esse período ainda não tem começado a chover, mas que bom que tá chovendo muito. Pô, bom demais aqui tá um calor, aqui tá... esfriou aqui em Belo Horizonte, mas tá quente, cara, apesar de ter esfriado ainda, a gente tá passando um calorzinho legal aqui. Cara, mas assim, prazerzaço mesmo, alegria falar com você, já vi seu trabalho, vi o trabalho também que você apresentou ali no Encontro Mundial de Pandeiros, muito bonito, e eu vejo que Sandrinho, aqui hoje nós vamos ter muita história boa, muito aprendizado. Se liguem aí, galera. Se liguem, porque nós vamos sair daqui hoje mais ricos de conhecimento. Primeiramente, né, parabenizar pela iniciativa do pandeiro, etc., porque o pandeiro é um instrumento muito rico e o Brasil é um país muito grande. Então, a gente tem muitas linguagens diferentes sobre o mesmo instrumento, né? A gente tem várias óticas. A gente, por exemplo, o pandeiro praticado no Sudeste tem uma característica, o pandeiro do Nordeste tem uma outra, o pandeiro do Norte, né, da região Norte, ali do Maranhão, é uma outra escola totalmente diferente. Então, esse espaço de estar compartilhando conhecimentos é muito importante, porque a gente vai adquirindo um pouco do que cada estado tem, né, do que cada lugar tem de particularidades. Com certeza, com certeza. E assim, a gente vai entrar todo no vários assuntos aqui, vamos ver até onde que dá, né? Porque geralmente as lives faltam até tempo para falar dos assuntos, mas é o seguinte, vamos começar com o que eu acho importante aqui de saber, né, de informar, de deixar registrado aqui, que é sobre a história do músico, como que começou, né, como chegou, fala pro pessoal, talvez, aqueles que não te conheçam ainda, da onde você é e como a música chegou na sua vida, como aquele rapaz ali, acho que, se eu não me engano, trabalhava lá na empresa de granito, veio parar na música, conta pra gente aí. É verdade. Eu sou da terra de da cidade que Jackson cantou várias vezes, que Jackson abraçou, né? Sou de Campina Grande, da Paraíba. Trabalhava numa área que não tinha nada a ver, trabalhava numa empresa de granitos, mas sempre tive uma ligação com a música. E teve um tempo que fui morar fora do Brasil,
já tava, comecei a fazer. Ali no final dos anos 90, descobri a coisa do pagode. Depois conheci uma grande referência do choro na Paraíba, no Nordeste. O mestre Dudu foi quem me abraçou. E quando eu fui, aí no início dos anos 2000, fui morar fora, na Alemanha. Passei lá 3 anos. E depois retornei ao Brasil. Foi quando eu mergulhei mais profundo na minha identidade cultural, né? Na coisa do forró e suas subdivisões. Conheci o maestro Marcos Farias, o filho da Marinês, que me apadrinhou e me deu um direcionamento, me mostrou caminhos assim que eu levo para a minha vida e até hoje eu agradeço muito por ele ter me pego na minha mão e ter me mostrado um caminho que eu não conhecia. Legal, mas já tinham músicos na sua família ou você é o primeiro? Na verdade, minha mãe foi criada na casa. Minha mãe tem a mãe dela, normal, mas ela conviveu durante muito tempo na casa de uma tia. Uma tia, aquela tia de coração, não de sanguínea, né? Mas, que eu também chamo de tia, tia Luísa. E tia Luísa era irmã de Manezinho Silva. Manezinho Silva é um compositor casca grossa do forró, assim, ainda. Até a gente costuma, o Bilhão de Campina, um artista que eu trabalho, ele costuma dizer, Manezinho é da pré-história do forró. Então, era um compositor maravilhoso. Então, eu muito criança, eu tinha muito contato com a música que cercava aquele lá ali, a música de Manezinho. Então, a minha maior referência já era um cara ligado ao forró e ao coco, né? Então, e era um compositor de mão cheia, então ouvia muita coisa de Ari Lobo, Zito Borborema, Gordurinha, esses caras aí que eu ouvia, mas não tinha uma profundidade. E depois, aí eu comecei a mergulhar um pouco mais fundo, e não posso deixar de falar até quem acabou de entrar aí, o mestre Augusto Silva, baterista da Spock Orquestra, que orgulho. Valeu, mestre. Então, eu conheci a música desse povo e aí e mas eu não tinha mergulhado até então, né? Porque o cara, quando é garoto, adolescente, você acha música de velho. E depois você passa a ver que não tem nada a ver, na verdade, aquilo ali é uma fonte muito importante, né? É igual eu costumo sempre conversar com a turma que está tocando pagode e tal, fala, cara, é massa. Até porque se você olhar, o pandeiro foi para um caminho muito complexo com essa nova safra do pandeiro, né? Por exemplo, no pagode, eu digo, mas não deixa de escutar lá o Bira Presidente, não deixa de escutar o Jackson tocando samba, porque Jackson é um cara que popularizou a cestina, cara. Quando ninguém fazia cestina na mão, Jackson já estava atacando isso nos anos 50, sabe? Ou seja, ele tava fazendo o que os caras estão fazendo hoje. Então era um cara que estava pensando muito à frente em todos os aspectos. Poxa, que legal. E cara, eu fico imaginando assim, né? Ter a sua cidade aí, você falou Campina Grande. A festa que eu já falei isso com alguns companheiros aí né? Alguns entrevistados aqui. Na verdade, esse bate-papo, né? A gente fala entrevista, mas o bate-papo com amigos músicos. A festa que eu mais gosto no ano, assim, é festa. Você chama, a gente chama aqui Festa Junina, né? São João. Eu imagino como que deve ser morar aí, né? Porque eu tive às vezes essa questão do imaginário, das bandeirinhas, dos encontros, aquela coisa bonita aí para você vivenciando isso é riquíssimo, né? É porque para nós tem dois aspectos. O aspecto do músico, que vive o São João, que é o 14º salário que o cara faz. E tem o lado da pessoa normal, que não toca nada mais, que vivencia o que os músicos propiciam. Então, tipo, quando chega no período de maio, a cidade começa a mergulhar nesse. A cidade inteira. Tipo, as lojas botam bandeira, você nos hotéis, o aeroporto, rodoviária. Então, a cidade absorve esse espírito junino. E até porque a nossa tem uma das maiores festas do mundo, é Campina Grande e Caruaru. Caruaru do meu amigo Ibson, né? Do isso. Então, a cidade começa a vivenciar isso, porque pra gente que toca, tipo, você vai trabalhar com um artista pequeno, que, tipo, tem artista que só trabalha no São João, mas mesmo assim esse artista vai lá, tem 10 datas no mês de junho. Aí você pega você quando trabalha com um artista mais, que tem um nome maior na região, aí esse artista você faz 18, 19, 20 datas. Aí eu, por exemplo, eu já fiz São João com os três do Nordeste, a gente fazer 25 shows no mês Nossa, de junho. que Então maravilha. é um período para a gente, como músico, a gente deseja isso, porque se você pensar, mesmo os músicos que não tocam com artistas grandes, por exemplo, eu vou fazer com um artista que tem uma agenda menor. Mas isso aí me dá uma possibilidade de fazer
outras pequenas festas, tipo em residências, em coisas menores, mas que está movimentando a economia, está movimentando a grana. Então, para nós, músicos dos mais variados níveis, você vai estar trabalhando bastante. Então, é uma coisa muito diferente para nós que vivemos e trabalhamos com forró, né? Sim. Pô, isso é muito. Eu adoro. Eu adoro o clima, a época. É muito diferente essa questão da, né? Já aqui a gente fala, já dancei quadrilha aqui com o pessoal, tinha as equipes de quadrilha. Ainda Belo Horizonte tem o Arraiá de Belô, que tem disputa de quadrilhas. Então, assim, né, dessa dança junina é muito, muito legal mesmo. Uma época muito boa, né? E as quadrilhas juninas aqui, por exemplo, hoje as quadrilhas juninas, a coisa foi para um nível tão profissional que as quadrilhas a gente compara com as escolas de samba, por exemplo. Tem uma banda ali, tem um regional acompanhando ao vivo mesmo, tal qual nas escolas, as quadrilhas se preparam o ano inteiro. Tipo, os Legal. músicos são pagos para fazer aquele trabalho, porque assim, é uma coisa que você tem que mergulhar mesmo, profundo, tá? Você vai ensaiar com a galera. Porque virou. O Campina tem as quadrilhas, algumas muito expressivas, a nível nacional, que já ganharam campeonatos brasileiros, coisas assim. Então, é um universo que cresceu muito. Perdeu um pouco daquela ingenuidade nossa que eu vivenciei nas escolas, na minha rua. Hoje a coisa virou uma coisa apoteótica mesmo, assim. Falando de. Então, a comparação mais próxima que você pode imaginar é tipo uma escola de samba. Por exemplo, uma quadrilha, ela decide que esse ano o tema vai ser Juliette, a menina que está no Big Brother, por exemplo. Então, eles vão fazer uma coisa, um estudo, vai selecionar um repertório dentro daquela temática proposta e tem uma performance cênica que vai abraçar aquela onda lá. Então, é uma coisa bem grande mesmo. Aí, tipo, mesmo com essa mudança, mas a música. Tipo, o forró e suas subdivisões estão lá, porque a quadrilha basicamente usa muito o arrasta-pé, né? Ou marchinha junina, que são sinônimos, mas também aqui ali toca um shot dentro dessa performance. Normalmente é 25 minutos que tem que fazer aquela apresentação e isso é perfeito, né? Que legal, muito bacana, muito legal mesmo, eu adoro. Ô Sandrinho, você falou aí também que você, né, foi morar fora. A escolha de morar fora já foi pela questão musical ou você foi por questões ou por outras questões? Cara, eu conheci na época uma menina aqui no São João. Ela veio visitar o São João, a gente começou a namorar e eu fui para lá. E na época tinha um grande amigo que era jogador de futebol muito famoso, Marcelinho Paraíba lá. E ele estava lá e lá ele tinha levado alguns amigos músicos e estava lá um grupo. Aí quando eu cheguei lá, eu colei nos caras, comecei a tocar com eles e tocar em outras gigs também lá. Pô, massa, legal demais. E aí a galera tá chegando aí, ó. Vamos dar só um salve aqui, porque o povo vai chegando. Bora Coisa boa. pandeirar, meu amigo Cabeça, grande Wagner, bora pandeirar, projeto lindo. Quem quer acompanhar o coletivo aí, sigam junto. Péricles do Pan, minha equipe aqui da escola de percussão também tá aí na área. Cássio, Betinho, e foi subindo aqui, cara. Antigamente dava para ler melhor isso aqui, agora a letrinha tá ficando mais escondidinha Pequeno. aqui. Tem uma galera aqui, Péricles do Pan, valeu todo mundo aí. Depois, à medida que for subindo aí, eu vou mandando um abraço. Tô achando que, ó, vou ficar lendo, tô com um tablet aqui, às vezes é melhor ler daqui de baixo do que ler daí de cima. Mas é o seguinte, Sandrinho, você fazendo essa, né, aí ó. Bora Pandeirar mandando simbora, simbora, Sandrinho, mandando um abraço aí pra você também. Quando a gente fala de forró, todo mundo fala assim, a Nordeste, forró, né? Mas é bem geral isso, né? O que que a É gente pode. genérico. Na verdade, as Genérica. pessoas veem de uma forma muito genérica, porque é um equívoco. É igual a gente pensar em samba. Se você pensa no samba, o samba tem o samba rock, tem um partido alto, tem o samba de break, tem um chorinho. E se você pensar cada um desses que eu estou falando, ele tem uma forma de se tocar, tem as suas particularidades. Você vai pegar o samba enredo, o samba canção, ou seja, cada um tem uma forma específica. A mesma coisa acontece com o forró. Se a gente pensar o forró, vou falar porque inclusive eu escrevi um material que é uma cartilha, né?
que se chama, que é o forró. Eu e um amigo meu lá de São Paulo, Ivan. Nela a gente aborda as origens dos ritmos que compõem o forró, porque o forró ele é um gênero composto de subgêneros. Quem são os subgêneros? Baião, xote, xaxado, arrastapé, coco e forró. Ele é gênero e ele é um dos subgêneros também. Ele é o nome da festa e é o nome da dança. Então, se a gente pensar. Ah, então em todas as subdivisões do forró, o pandeiro está presente? Não. Se a gente, por exemplo, o xote é uma característica do xote não ter pandeiro. Mas se você quiser colocar, eu sempre uso como referência os cubanos, a música cubana é regida pela clave, né? Então Sim. eu sempre eu me baseio numa célula que, né, que a gente pode chamar de clave também. Por exemplo, eu pego a zabumba no xote. A coisa básica do xote. Tum, tum, pá, tá, tum, tum, tá. Então, naturalmente, no xote não tem pandeiro. Mas, pô, se eu tô numa giga que tá um cara com violão e um com acordeon, você pega o pandeiro e pensa como um zabumbeiro. Ou seja, você absorve a ideia do zabumbeiro e aplica lá dentro da coisa. Então, funciona. Porque Sim. aquela coisa, quem tem cão caça com gato. E às vezes você está nessas situações, sobretudo o pandeiro de couro, né? Que você tem esse grave gostoso, mais acentuado e muito. E que lhe dá muitas possibilidades. E cada subgênero desse, ele tem uma característica particular, né? Porque justamente essas características particulares que norteia cada uma delas. Porque às vezes as pessoas falam, forrozinho. Aí toca um baião, por exemplo, eu vi um vídeo recentemente agora, era de uma orquestra do Piauí. E a música que estava tocando era baião. Eu vou mostrar para vocês como se dança o baião. E quando eu notei, eu falei, pô, o zabumbeiro tá tocando forró, cara. Ele estava tum tum estupá, tum tum. E não é baião, é baião. Baião é pu tipum pá, pu tipum pá. Ou seja, essa é a célula do baião, cara. Tem pandeiro no baião? Normalmente o cara bota a mesma levada que cabe no forró, que cabe no coco, ali dentro do baião. Pode até ser subtraído o pandeiro. Mas se você botar dessa forma, soma. Mas o que não pode é você, numa música que é baião, você tocar forró. Isso eu estou falando, né, pensando na Sim, zabumba. Que foi o que eu notei. Aí eu tinha contato com um maestro do departamento de música daqui, que eu sei que ele tem uma ligação muito forte com o departamento lá de Teresina. Eu falei, maestro, escuta isso aqui. Ó, a música é um baião, o cara está tocando um forró. Isso é muito grave, porque justamente por ser uma orquestra, ter uma força, ter uma referência muito forte, muitas pessoas vão estar difundindo de forma equivocada. E às vezes é só um equívoco mesmo, o cara não parou, pô, tem essa diferença, o baião é isso, o forró é isso. Por exemplo, um baião, quando eu pego o pandeiro pensando para tocar um baião, se eu tiver com um zabumbeiro, eu me comporto de uma forma, porque já tem o grave lá fazendo a célula. Pum, pá, pum, pum. Se não tem, se tá, por exemplo, eu tô com um violonista e o cara puxou um baiãozinho lá. Então, eu pego essa célula, a nossa querida amiga Nívia ali tá dizendo que tem, na dança também tem essa Na dança variação. E também, né? verdade. Então, por exemplo, o pandeiro tocando um baião sem a zabumba. Ê, baião, baião, baião. Ou seja, você pega a ideia da zabumba e joga lá. Mas se já tem um zabumbeiro e você tá lá na guia, eu vou mostrar para você como eu te canto no baião. Ou seja, e o zabumbeiro tá fazendo a célulazinha dele lá. Pum, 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 isso aí. Tic, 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 tic. Sempre coxinha trabalhando ali o tempo inteiro. Com aquela slapzinha acentuando. Então, são pequenas coisas, mas essas pequenas coisas é que dá a diferença mesmo no produto final, né? Quando o cara Sim. escuta, tanto que às vezes a gente brinca, escuta uma música, né, uma gravação e tal, fala, pô, esse baiãozinho tá muito bonito, tá bacana, um baião carioca. Isso é uma. A gente brinca, porque a música tem sotaque, tal qual a fala. A minha fala tem sotaque, a sua tem. E isso a gente transporta para o instrumento, dançando do mesmo jeito. Eu tenho ido várias vezes aí a Belo Horizonte no Festival Rootstock, uma coisa muito normal. Por exemplo, as pessoas dançam de uma forma muito, muito performática aí, que é fruto das escolas e tal. Aqui a dança ela é mais intuitiva. O que é que acontece?
você dança de uma forma mais minimalista, né? Fazendo menos movimento, fazendo menos coisas. Então, isso é a nossa característica. É o nosso sotaque que também está no pé, está na mão, está na fala. Então, é como a gente se expressa. A gente se expressa de várias formas, né? Dançando, cantando, tocando, falando. E o instrumento é uma forma de expressão também. Então, é até ridículo, né? Às vezes as pessoas fazem piada com sotaque. É, sotaque é normal. O cara no interior de São Paulo fala carne, porta. E aí? O gaúcho fala barbaridade, guri. Ou seja, cada região tem o seu sotaque. E aquilo não é errado, não é certo, não é bonito, é feio. Aquilo é a essência daquele povo. Então, e a mesma coisa é com a música, né? Com o instrumento. Jacques, eu sempre falo muito de Jacques, porque Jacques é o meu 01, né? E assim, eu sou um especialista na obra dele, porque trabalho no Museu dos Três Pandeiros. E Jackson, ele é um cara que, quando eu converso com músicos mais velhos do Sudeste, por exemplo, eles enxergam Jackson como um sambista. Mas quando eu converso com as pessoas aqui, eles veem Jackson como um forrozeiro. Porque Jackson, ele gravou um ritmo, popularizou um ritmo chamado rojão. O que é o rojão? Certa vez eu escutei Dominguinho falando e eu procurava essa definição. Dominguinho falava, rojão é samba. E eu não conseguia entender o que ele estava dizendo. Aí eu trabalhei com os Três Nordestes um bom tempo e Parafuso era meu amigo, né? Assim, amigão mesmo, assim, de conversar. Era meio que um guru, até pela experiência. Ele dizia, olha, o rojão é aquele samba meio sambado e tal. Aí eu falei, pô, é isso aí. Eu peguei, a coisa é isso. Na verdade, o rojão, ele é um forró sambado, que é diferente do samba dilatada, que é uma outra vertente do samba, do forró. Por exemplo, o samba dilatada, primeiro, o samba dilatada é mais fácil de entender. Tem uma música muito famosa, Escadaria. O que é um regional de forró tocando samba. Zabumba, triângulo, pandeiro, sanfona, a negada tocando samba. O rojão, o regional, boa parte do regional, sanfona, zabumba e triângulo toca forró. E a outra parte, cavaquinho, pandeiro, toca samba. Se você pegar já, sou cabeça feita, o pandeiro tá. Não jogo completa fora. O pandeiro tá tocando samba. E o zabumba. E o cavaquinho. Atacando o samba, o cavaquinho e o pandeiro. Então, quando você junta isso, fica um forró sambado, que é diferente do samba dilatada. Né? E aí, por isso que a música de Jacques é muito swingada, porque ele fazia muito isso, ele gravou muito. Rojão, né? E o rojão é isso, esse forró sambado, que tem essa característica muito particular e dá um swing absurdo, porque junta dois gêneros que são extremamente dançantes, extremamente swingados, e já que era um músico, né, dispensa os adjetivos, então ele tinha essa coisa, foi meio que construída, e não foi uma coisa assim, essa coisa de pensar, de pontuar as marcações. É, com o Jackson era muito normal, porque ele era muito ativo dentro das gravações. Mas se você pega outras gravações de outros artistas, era uma coisa meio que inconsciente, porque quem gravava naquela época nos estúdios das grandes gravadoras eram os músicos de lá do Rio de Janeiro, de São Paulo. Então os caras iam gravar forró e sem querer estava tocando com seu sotaque. E isso gerou um novo ritmo, né? Ali, que é o rojão, essa coisa do forró sambado. Que aí eu pego a fala do Domingos e falo, pô, rojão é samba. E não fica, aí ficou. Aí depois, quando você começa a pesquisar e dar uma olhada, você vê que tem uma razão. Tanto que hoje em dia, como 100% dos artistas do forró gravam aqui, os que moram aqui, né? Eles e outros, eles dominam muito os gêneros que passeiam, que trafegam. Então. Quase você não vê mais gravação de rojão, porque poucos têm essa sacada de fazer essa mistura. Bilinho Campina é um que ainda faz muito de misturar esse forró com samba e a coisa dá esse sabor totalmente diferente, esse desenho, essa coloração, né? Legal. O Xande aqui do Bora Pandeirar, ele até perguntou: mostra o rojão pra gente aí, Sandro. Então, no rojão, na verdade, seria tocar os O tambas, né? rojão tocaria samba, mas por exemplo, se agora eu vou implementar a pergunta dele. Mas então quer dizer que o rojão só pode tocar se tiver um cavaquinho e um pandeiro? Não. Por exemplo, se tá um trio, por exemplo, o um trio, sanfona, zabumba e triângulo, eu tô lá no pandeiro.
O Zé Bombeiro vai tocar tutum, tchum, pá, pá, pum, pá, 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 e vai trazer o tamborim para cá, para baixo, no bacalhau. Em cima ele vai tocando forró, então a coisa já virou de novo, o rojão. E o pandeirista vai atacar ali. Ou seja, ele vai ficar ali brincando, passeando, trafegando entre o samba e o forró. Justamente nesse sentimento que o Zé Bombeiro está aplicando. Aí o Zé Bombeiro, malandro, ele vai logo, né, vai logo fazer essa interpretação, que muitas vezes os caras tocam nem sem se dar conta. E eu fiz uma pesquisa assim com músicos experientes, veteranos. Chegava, toca um xote. Aí já fazia pegadinha mesmo, fala, toca um forró, o cara tocava. Eu toco um rojão. Um rojão? Como é? Eu digo um forró sambado. Aí na hora o cara já saía, mas ele sabia fazer, aplicar, mas ele não sabia da concepção. Porque nunca se para, nunca se dialoga, nunca se discute esses temas, né? Mas aí, mas quando você fala, não, cara, forró sambado, ah, agora já foi, aí ele atacava. Aí não vai tirando a onda, vai trafegando ali. É Mas interessante que até é. acho que você já respondeu até o que eu acho que o Betinho Lucena tinha perguntado aqui. Sandrinho, onde Betinho, fica a Betinho, acentuação? Betinho é um cantor muito bacana de uma banda maravilhosa, é Os Fulanos, lá de João Pessoa. Betinho Legal. percussionista também. Bem-vindo. Ele perguntou, né? Onde fica a acentuação? Continua no mesmo lugar ou é deslocada? Não, continua. Se você pensar, né? Pensa na música. Cabeça feita, sou cabeça feita. Não, tá rolando a música. Tum, tá, tá, tum, tá, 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 tum, tum, tá, tum, tá, tum, tá, tum, tum. Ele tá levando aqui meio com tamborim, fazendo a clave, né? Do tamborim do samba que trouxe pra cá. E em cima ele tocou forró. E o pandeirista vai se divertir. Ora ele dialoga com o bacalhau e ora ele dialoga com a parte de cima, que é a macepa. Então, e quando tem um cavaquinho, aí a coisa, que no caso dos fulanos, eles são um trio com um cavaco. Que aí dá todo esse. Pronto, os fulanos fazem muito rodião, porque o cavaco tá lá tocando essa. Fazendo essa inserção ali, né? Porque eu adoro, eu não sou contra guitarra, bateria, nada disso. Até porque, por exemplo, o pioneiro de usar guitarra, bateria e baixo no, nas gravações foram os Três do Nordeste, no, no primeiro, nos primeiros discos, com a Abdias. Mas eu, particularmente, eu adoro quando tá o cavaquinho numa gig de forró, porque, cara, o swing vai para outro canto. Porque aí, justamente, fica essa coisa livre do cavaco, do pandeiro, se despregar mais, sabe, mais o cordão. Se despegar, mas tipo, tudo bem, a gente tá junto, tá indo pro mesmo lugar. É muito, muito bacana. É uma coisa que Que rola legal. de uma forma muito interessante. Que massa. Eu tô vendo aqui, deixa eu ver aqui, o Cássio falando que hoje em dia misturou samba com sertanejo, já tem um pandeiro típico. Vão surgindo coisas aí, né, à medida que é. É porque se a gente pensar, a música, ela não é estática. Modificando aquilo que eu estava falando, se você pegar uma coisa bem pontual, até que eu até já propus para um amigo que é antropólogo. Se você pegar a música Olha para o Céu, que é um arrasta-pé, olha para o céu, meu amor. Você pega uma gravação de Gonzaga, é nesse beat aqui: olha para o céu, meu amor. Agora, se você pega uma gravação de hoje, dessa mesma música de com Elba Ramalho. Que é uma artista que faz forró como ninguém. Ela vai cantar. Olha pro céu, meu amor. Vê como ele tá. O andamento foi lá para as alturas. Por quê? Não sei. Se você olhar no samba, aconteceu a mesma coisa. Se você pegar os partidos altos, era um andamento, hoje é outro. Se você pegar as escolas, os sambas enredos, eram uma velocidade, hoje é outra. Se você pegar vários estilos, eles têm acontecido isso. Aí, tanto que eu falei para esse meu amigo, eu digo, precisaria de um estudo antropológico mesmo para entender. Eu acho que isso está ligado à evolução da comunicação, essa freneticidade da vida contemporânea, enfim. Tem que ser estudado. Mas é uma coisa que, se você parar, acontece em todos os ritmos, esse aceleramento dos andamentos nas músicas, né? Você pega em vários estilos, acontece, eu não sei o porquê disso. Porque eu acho que está relacionado a essas mudanças sociais mesmo, de comportamento social. Hoje está todo mundo com pressa, aí passa para a música. Pois é, isso tem alguma. É o reflexo da sociedade, aquilo que a gente estava falando, a forma da gente se expressar. E às vezes isso acontece
Por exemplo, os três Nordeste, quando toca aí no Sudeste, em Minas, Belo Horizonte, São Paulo, eles tocam num andamento. Quando eles tocam aqui na Paraíba é outro. Por quê? Porque aqui na Paraíba, se você tocar um exemplo. Roda aqui é menor que o seu. Os caras dizem, pô, é essa banda não comer hoje não? Não almoçou não? Tô com fome. Vai vir uma piadinha nesse sentido. Aqui tem que ser. Aqui é menor que o aqui já tem que ser nesse andamento, porque o salão só funciona assim. Já lá no Sudeste, Sul, não funciona dessa forma. Porque a galera escuta muito os DJs. E os DJs tocam o quê? Os vinis. E os vinis são de que tempo? Lá de trás. Então tudo tá ligado ao contexto geral, né? Então aí eles respeitam muito essa coisa de andamentos. E eu particularmente, eu gosto do andamento mais cadenciado, porque cantar, você fazer o coro, para o cantor cantar, todos os aspectos, para dançar, o salão. Nossa, para quem não é especialista em dança, e até para quem é, o salão funciona muito bem em cadências mais, em andamentos mais tranquilos. Eu penso que só vejo valorização. Mas, enfim, é uma prática comum. Se a gente pega o arrastapé, as pessoas não dançam no Sul e Sudeste. Mas aqui, se você vai tocar com um artista de forró tradicional no período junino, ninguém, nenhum artista deixa de fora um bloco de arrastapé. Não é uma música. É um bloco tipo 5 músicas, 20 minutos de arrastapé. Então você tem que malhar, porque o arrastapé tem uma diferença do frevo. Por exemplo, Eu ia até perguntar isso, né? Se são muito aqui até parecidos, o às vezes poder está tocados de forma marcadinho. diferente, que você fala do arrastapé, frevo, galope, como é que é a diferença deles aí? Por exemplo, o frevo, no arrastapé, ele sempre vai ter uma zabumba. Concorda? Tum, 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 tum. Então, o pandeiro, ele vai se comportar de uma forma mais que vai. Ele vai auxiliar ali naquela coisa. Então, a parte do couro vai aparecer menos. Por exemplo, tem algumas formas, mas eu vou mostrar uma forma que eu toco, que é uma técnica que ajuda no câncer e você está resolvendo. Olha pro céu, meu amor. Vê como ele está lindo. Agora, se o zabumbeiro não tá, como é a zabumba do rajapé? Tum-dum-dum, tum-dum-dum, tum-dum-dum. Então, aí eu trago pra cá. Olha pro céu, meu amor. Isso é o arrastapé. O frevo de rua, que é tocado, meu amigo Valdinei Martins, esse cara é um percussionista, casca grossa, baterista também, vulgo Potó, a gente chama ele Potó. Bem-vindo. O frevo, ele tem, por exemplo, você pega um pandeirista que toca em orquestra de rua, basicamente o couro não, você não vai escutar, porque na rua é desligado, milhares de pessoal ao redor, a ideia é que saia mais platinado. Então tem uma técnica muito particular que a galera usa. Mas quando a gente se volta para as estéticas de palco, de estúdio, então, por exemplo, tem algumas formas, mas eu toco. É até fácil, ó. Punho, borda punho, borda dedo e aqui, ó. Ou seja, você. Aqui para ver, ó. A coisa, né, de abafar e soltar. Então, a outra do arrastapé dá certo? Dá. Dá também. Mas só que, dependendo da situação, aquela é mais retinha. Essa aqui você, né? Tem gente que faz uma levada de diferente, mais cheia, mais completa. Tem outro elevado, por exemplo. Deixa eu botar o microfone pra cá. Fazendo lento para acelerar para vocês entenderem. Isso rápido, fica. É mais complexo, um pouquinho, mas são formas. O galope, qual é a diferença do galope? Se você pensar.
No arrasta-pé e no frevo, o frevo a captar, pá, tchá, tchá, a caixa está trabalhando o tempo inteiro. No arrasta-pé, aqui e ali ele bota uma caixazinha, muitas vezes nem bota, porque as agulhas já tá, tum, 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 bum, tá dando uma, então muitos baterias nem bota caixa. E o galope, ele tem uma caixa que é um assento. Zinho fica meio quebrado. Então ele tem essa. Para ele pegar a música. Galope vem, galope vai. E o bumbo. Ele não fica, o bumbo não fica em um, fica. Então, o pandeiro. Eu acho que... São parecidos, mas tem muita coisa diferente. Você vai vendo que, opa, esse O caminho é Suzano usa diferente. até essa batida, né? O Suzano Muito, usou com a ele usa Lenine. naquela, no Candeeiro Encantado, né? Naquela música lá no sertão, cabra macho, né? Suzano é, poxa, Suzano é Suzano, né? Suzano é nosso 01 contemporâneo. Eu digo direto, depois Sim. de Jacques, né, meu 01.1 é Suzano. E quem não conhece é uma das pessoas mais gentis que eu já tive o prazer de Nossa, conhecer. demais. Humildade, nossa senhora, é até emocionante falar de Suzano, é um Verdade. mestrezão mesmo. É um Verdade, cara viu? fantástico. Não, Suzano Eu é. falei, já falei isso com ele. Falei, poxa, cara, e até já comecei com muito pandeirista, né? E falando, pô, já admirava o trabalho de Suzano. Depois que a gente entrou na quarentena, porque ele ficava viajando muito, né? Às vezes eu via ele em alguns shows em BH, via, né, em apresentações. Mas a disponibilidade dele, fazendo live com todo mundo, trocando ideia, disponível, gravando vídeo para a galera e responde às perguntas. Eu falei assim, pô, responde quem entra em contato com ele. Eu falei, exemplo, né? Porque já sabe o lugar dele, tá ali e tá tudo na boa. Você troca ideia com ele como se ele te conhecesse há 1.000 anos. Há 1.000 anos, É. eu gravei em 2019, a gente produziu um vídeo lá no Museu dos Três Pandeiros chamado Os Ritmos do Rei, onde vários pandeiristas gravaram uma música de Jackson, vários estilos diferentes. Por exemplo, o Suzano gravou uma marchinha, o Carlos Café gravou um samba, o Nath Delgado gravou uma cúmbia. Tudo coisa que Jackson gravou. Enfim, aí o Túlio Araújo, que é outro. Nossa Senhora, o Túlio é, meu Deus do céu, Túlio toca pra caramba. Túlio gravou um xaxado. Então, velho, quando eu falei com o Suzano, pô, parecia que ele me conhecia a vida inteira, sabe? Assim, a gente conversou, ligava pra ele: Ô, Sandrinho, como é que você tá? Falei, nossa, bicho, eu ficava todo bobo, né? Falei, o cara que eu sempre admirei, o cara me tratar como um amigo de infância. Então, é um cara, é um exemplo demais, assim, de humildade e musicalidade, né? Porque a é. Sim. O cara vai falar do currículo do cara, o cara tocou com todo mundo. Eu sempre, quando algumas pessoas, alguns iniciantes vêm conversar comigo, cara, escuta um cara chamado Marcos Suzano. Não, mas eu quero tocar pandeiro de nylon, toca pagode. Então, beleza, isso não te impede, não. Isso só vai só agregar tua música. Eu digo, vai escutar esse cara, vai ver as possibilidades que ele criou na música dele e agrega ao teu caminho, né, que tu pretende traçar. Ah, com certeza, pô, Suzana é. massa demais. Galera, deixa eu mandar aquele salve aí, Cássio, Valdinei, Nívia, grande Calmirzinho do Molejão aí, nosso parceiro também tá aí na área acompanhando. Pô, escutei muito molejo, já saía da minha fase, Claudio, sorriso sempre no rosto, que lindo. É, Calmirzinho também é outro queridão aí, disponível e gente finaça. E tem história para danar aí, né? Todo mundo ouviu. Nossa. É, tem uma galera aqui, tá passando aqui, galera. Olha, Valdinei falando aqui que é muito, muito seu fã. E a galera toda Meu chegando aí. também dele. Galera, a Ó, gente tem vai uma mandando coisa, algumas. a gente falando aqui de Suzano, eu lembrei a coisa do coco. As pessoas também veem o coco como forma genérica, né? Se a Ia gente te pensar perguntar isso agora, galera. o coco dos emboladores, ele tem uma característica. Que é o corpo de pergunta e resposta. Quem é que vive mais do lado do beijo, não sabe. Essa base aqui.
Aí quando um para que vai cantar, o outro continua. Tuk, tchicut, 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 tchicut. Ponto. Esse é um coco de embolada. O coco que a gente usa nas levadas de Jackson e outros artistas, primeiro, vamos abrir um parênteses. Jackson é o responsável pela introdução do pandeiro no coco. O coco tradicional era a percussão corporal, né? Aquela, a batida no solo, e o ganzá. Jackson, quando ele vem para Campinas, isso lá nos anos 30, ele chega na época áurea, onde Campinas ativa muita grana. Pera aí, Sandrinho. Deu uma travadinha aqui. Você ou eu? Aqui. Não, para mim foi você que travou. Mas Ah, então agora tudo bom, bem. a imagem já tem um tempo que ela tá meio assim, mas tá Rodando. dando para escutar e tal, mas agora vai lá, manda bronca. Tá. Eu estou te falando, o pandeiro, a inserção do pandeiro no coco foi uma coisa de Jackson, porque o coco tradicional é só alfaia, ganzá e a percussão corporal, o tropé, o batido do pé no chão, né? Então, Jackson, quando chega em Campina Grande, na década de 30, época, Campina era 10% do PIB do Brasil, era uma cidade economicamente riquíssima. Então, ele começa a descobrir cassinos, cabarés, orquestras e. Ele aprende pandeiro ali e insere o pandeiro dentro do coco. Não só o pandeiro, mas os instrumentos harmônicos e melódicos. Porque os grupos tradicionais de coco não têm instrumento de harmonia nem de melodia. Se você pegar Selma do Coco, Coco Aí de Arco Verde, são artistas que não usam instrumentos harmônicos e melódicos. Porque ainda são dessas formações bem antigas. Então, Jackson é o responsável de botar o pandeiro no coco. Que é uma levada bem simples, mas nossa, resolve pra caramba. Você. Pode usar no forró, pode usar no baião, como eu falei, ó. O peão foi de ponte, fui comprar, comprei, paguei. Ou seja, essa é a levada, né, do. Eu falei, coco de embolada, esse coco eu brinco de que é o coco jacksoniano, que é o coco que entrou no. Você hoje não consegue pensar mais em coco sem essa levada. E tem uma outra levada muito legal que é o coco raiz de arco verde. Eles usam essa formação tradicional, com a única exceção é o pandeiro. Usam pandeiro, né? Todos os grupos de Pernambuco que usam de coco tradicional usam pandeiro. Não usam instrumentos harmônicos nem melódicos, mas usam pandeiro. É, essa assimilação que o Jackson fez. Então, se você pegar o coco da Zona da Mata, ele tem os tambores, os tambores do terreiro. Então, se você pegar essa levada do coco da Zona da Mata e trazer para o pandeiro, você vai ficar. Aí você tem que dominar aquela técnicazinha, né? De tirar o som, o grave em cima, que aí vai ficar. Você que fica. Você traz o som do atabaque, do elu, enfim, do rum, do pido, lá é pra cá. Então você consegue fazer essa transposição. Aí, por exemplo, nós temos aí três variações, né, do coco. O coco de embolada, o coco de Jacques e o coco da Zona da Mata. São cocos bem particulares. Cada um tem aquela que a gente sempre vê de uma forma só, mas não, cada um na sua onda. Você pensar, por exemplo, o xaxado. Tem pandeiro no xaxado? Não. Não é normal você ouvir um pandeiro numa gravação que tem de xaxado tem pandeiro. Não. Porque não é característica do gênero. Deu uma caidinha aqui, mas vamos lá que eu vou chamar ele de volta aqui. Vamos que vamos. Sandê, hoje estou batendo papo aqui com o Sandrinho. Deixa eu mandar aqui. Custar aqui. Pô, muita história, né, galera? Muita coisa pra gente aprender. E vamos que vamos aqui. Já chamei ele de volta. Boa noite, Nívia. Muito obrigado, viu? Até mais e ó, vai ficar gravado. Quem quiser assistir vai ficar aqui no IGTV e também no YouTube. Aí, Sandrinho, voltamos. Beleza. Eu Eles não falam sei que. nem a que hora que tá. Eu pensei que tinha acabado o tempo, porque tem um tempo, né? Eu Não, já. não. É, mas tá de boa. Agora eles pararam de cortar.
O negócio é que às vezes ela vai ficando meio assim, na hora que vai, às vezes vamos tentar mexer aqui, ela acaba caindo, mas assim, galera, o que o pessoal fala, Sandro, é quando a live tá muito pesada, o negócio tá bom, a internet cai. Continue aí. Então, é aquela coisa que eu estava falando, né? O corpo tem essas variantes e essa é uma informação muito legal, né? De ser sempre muito enaltecida. Jackson foi o responsável pela inserção do pandeiro no corpo e dos instrumentos de harmonia e melodia, né? Porque até então não tinha, não era comum ter. Então, ele foi um desses responsáveis e a gente, essa herança ficou, porque se você pegar as gravações dos forrós, sempre tem pandeiro, as gravações do baião, nem sempre, mas forró e coco sempre vai ter. Mas é uma inserção de Jackson, uma sacada dele. Como eu estava falando, o xaxado ele não tem, mas sempre eu digo, presta atenção na célula, cara, o que é que a célula está falando? As abumbas do xaxado, tum, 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 tum. Aí você transpõe para cá, entendeu? Você tá com o cara ali, vai tocar um xaxado. E uma vez eu me vi numa sinuca de bico, eu tava num show, era um teatro do Sesc aqui, e era um show de uma cantora daqui da Paraíba, mas ela mora em São Paulo há um tempo. Aí pediram para tocar uma ciranda. Aí disseram: é, não, mas ciranda só com violão, não rola, não sei o que. E ela e tava com pandeiro, inclusive o um pandeiro do mesmo luthier que fez isso aqui, né? Aí ela disse. Aí disseram, tem algum percussionista aí? Aí eu só vi, aí a luz acendeu em cima de mim. A galera apontou para mim e eu fiquei calado, não me acusei. Aí, beleza, aí ela falou, ah, pode vir aqui. Aí eu falei, caramba, uma ciranda, eu nunca tinha tocado uma ciranda no pandeiro. Aí eu fui andando bem devagarzinho, pensando, né, já, porque eu tinha a coisa de você pesquisar, você tem o um ritmo na cabeça, então você vai Tem. fazendo é como um músico da harmonia me mudando de tom, é fazer uma transposição de tom. Aí eu fui andando devagar e fui tipo, imaginando, tô batucando um pouquinho aqui na perna. Aí eu peguei e disse: deixa eu ver a afinação aí. Eu fui estudando, fui andando lento mesmo, para sacar como é que eu ia aplicar aquela coisa. Pronto, cheguei lá, resolvi, mas porque eu tinha essa informação na cabeça. Mas é por isso que é importante a gente se basear sempre nessa. A gente, sobretudo quem usa muito pandeiro de couro, né? Porque a galera que toca samba pesquisa muito samba e suas variações do samba. Mas o couro, ele normalmente fica com essa coisa como se fosse uma bateria de mão mesmo. Que todo mundo vai pedir para tocar alguma levada, fazer alguma coisa. Então você tem que estar antenado nas figuras rítmicas, né? Pô, como é um maracatu. Tum, tchica, você, como está na cabeça, você consegue traduzir para o instrumento. Então, é uma coisa importante. Você fixe a célula básica, pega aquela clavezinha ali, aquele ritmo é isso, esse outro é isso. Então, você vai conseguir desenvolver em cima dessa informação que você tem. Porque Sivuca, né, o outro paraibano maravilhoso, ele dizia que cada dia que você fica longe do seu instrumento é um dia que ele se afasta de você. Essa pandemia me deixou muito perto do meu instrumento, mas antes eu confesso que eu tive um tempo quando eu olhava, eu lembrava da fala de Sivuca, de pô, meu instrumento já tá lá na esquina, tá longe, você sem tocar, você sem estar, tá, de alguma forma, né? Eu tive o prazer e a honra de tocar com um grande mestre do choro daqui, que nunca eu cheguei na casa dele para ele não estar tá perto do instrumento. Ou Que se ele legal. tivesse, eu já cheguei na casa dele. E ele está assistindo TV, mas o bandolim dele estava ali, de lado dele, do lado. Do Duta. Quem conhece do Duta e já foi na casa dele sabe exatamente o que eu estou falando. Muitas vezes ele estava aqui, mas ele estava passando uma novela, uma coisa, e ele só com o instrumento na mão, mas fazendo alguma coisa. E era a fala de Sivuca, né? Cada dia que você se afasta, que você fica distante do seu instrumento, é um dia que ele se distancia. Então a gente, essa coisa de estar perto do instrumento. É muito importante, porque você vai conseguindo trazer as coisas para a mão. E, por exemplo, a coisa dessas novas safras de pandeiristas, dessa galera que toca pagode, samba. Velho, os caras estão fazendo coisas assim que ou Estão você voando. estuda muito,
ou você não vai conseguir fazer nada do que a galera tá fazendo. É. Eu me lembro, quando eu vi o Paulinho Félix tocar, eu falei, nossa, esse cara aí tá arregaçando tudo aí. E o Paulinho Félix eu acho um cara muito legal, porque ele manja muito dessas novas técnicas, mas ele não bota toda hora, ele bota na hora certa, tem uma consciência muito boa. O Carlos Café é outro cara que. O Carlos Café fazendo vídeo é um, o Carlos Café tocando é outro, toca pra música. O que a galera jovem muitas vezes confunde é de querer aplicar todas as técnicas no show inteiro, não pode, né? Você tem que tocar para a música e a técnica ela vai aparecer o momento certo para você usá-la. Então, é importante você estar praticando, estar estudando e estar absorvendo essas novas técnicas, mas sobretudo é muito mais importante você aprender a respeitar a música, né? Legal. Que a música Não. vem primeiro. Com É, certeza. Com a gente nunca certeza. pode esquecer isso. Verdade, pô, verdade. Vou mandando um salve aqui. Benício está aí na Alemanha assistindo a gente. E o Que Joel, legal. é legal demais. O Benício é o menininho, moleque, que toca tudo, né? Eu Toca. mandei até a cartilha pro pai dele, a cartilha do que é o forró. Eu mandei um e-mail pra ele. Que legal, que legal. Luciano Andrei Cuica Play, meu brother. Léo Careca chegou aí também na área. Deixa eu ver aqui, Cássio. Uma galera que tá aí, sejam todos bem-vindos, viu? A gente vai lendo aí aos poucos. E é o seguinte, ô Sandrinho. Me fala aqui, porque você, né, pesquisa muito, e faz um trabalho legal, e você falou aí, Museu Três Pandeiros? Museu dos Três Pandeiros. Aqui em Campina Grande tem o Museu de Arte Popular da Paraíba, que foi popularmente a população que batizou do Museu dos Três Pandeiros, porque ele é a última obra em vida do Oscar Niemeyer. E ele parece três pandeiros suspensos assim para dentro do lago, né? Um lago muito famoso que a gente tem aqui, que é o Açude Velho. Então você chegar tipo na rodoviária, pegar um táxi, me leva ali no Museu de Arte Popular da Paraíba. Você vai falar onde é? Agora você fala, me leva no Museu dos Três Pandeiros. Já, os caras já vai. A população batizou assim, não é o nome oficial, mas é o nome que todo mundo conhece. Então, lá, anualmente, né, são exposições voltadas aos artistas paraibanos. A gente já fez Elba Ramalho, Jackson, Marinês, Coisa Antônio linda. Barros e Cecel, enfim. Tem muita gente ainda. O próximo seria Sivuca, porque o museu é novo, ele tem só 8 anos de fundação. Aí a gente tá engatilhado a exposição de Sivuca, mas ainda tem muita gente para vir. Zé Ramalho, Chico César, Flávio José, tem tantos artistas ainda, porque, graças a Deus, a Paraíba é um celeiro de arte muito, muito expressiva, né? E ele tem aquelas tem o site, visita virtual que o pessoal pode ver, como é que tá? A última exposição que a gente fez é a exposição virtual da obra de Jackson do Pandeiro. Se você entrar lá no Wikipedia, né, no Google, botar Museu dos Três Pandeiros, vai aparecer lá, e lá tem um link lá no Wikipedia, tem um link que, por exemplo, vai lhe dar essa possibilidade de visitar a exposição virtual do Jackson, que Que essa legal. foi remontada em Brasília, e eu remontei aí também em Belo Horizonte, no Woodstock, eu levei todas as coisas Oh, e remontei ela aí. que Em legal. Belo Horizonte, que é uma cidade que pouca gente sabe, né? Mas tem muita ligação com o forró e com suas vertentes. Muita. Belo Horizonte é muito cosmopolita, né? Gente de todo canto. Sim, aqui o forró aqui sempre, igual você falou, tem muito essa questão igual da dança. Modifica muito por causa das academias, né? E Sim. vivência de cada lugar, igual você falou, sotaque, mas aqui o forró ele está sempre presente. Uma época iniciou muito por causa dos DJs, depois vieram as bandas, e aí também foi, né, diferenciando bastante, assim, mas o pessoal aqui ama muito. E dança e tocar é uma galera boa. Não sei se, né, o Babu, o pessoal aqui do forró, tem muita gente. Muita gente que toca bacanérrimo aqui. E outra. Bom, é mais trabalho que Eu você tá me fiz escutando. eu Hã? tô escutando, Tá, né? tô sim. Não, de boa. Eu fiz grandes amigos aí tem o Babu, tem o Túlio, né, tem o Di Brasil. Pô, Di Brasil é meu irmãozão, assim. Tem muita gente assim que a música me deu de presente aí em Belo Horizonte. E eu acabei que eu tava explicando a coisa do arrastapé. Só voltar uma coisinha aqui que eu não eu falei do freio, mas esqueci o arrastapé, que é a forma bem fácil. Porque eu vejo que muita gente se engancha um pouquinho. Até você nem perguntou isso, mas eu me liguei agora. O arrastapé com essa forma mais simples e que cansa menos, ó.
Ó. Aí só que isso vai ser na velocidade 1000, né? Aqui você consegue tocar tipo 30 minutos tranquilo, sem cansar, porque se você vacilar na técnica, aí é onde precisa da técnica. A técnica é para lhe ajudar a tocar. Tipo, você precisa de destravar esse gatilho, porque senão, velho, não vai conseguir. A velocidade é o mesmo do triângulo. Se você usar o braço, você não toca, você não aguenta tocar uma música. Você tem que usar o punho. Então, é aí onde a técnica ela se alia à música, né? Não, e não o contrário, não a gente impor a técnica para a música. Porque alguns ritmos ela tem essas casquinhas mesmo aí de banana que às vezes a gente se engancha. É, E não. Às vezes a galera fala, pô, não consigo tocar muito a racha de pé. Cara, se você pensar o samba enredo, ele cansa pra caramba. Então você vai buscar, né, forma de. Você vai deixar a mão mais relaxada possível. Porque senão você não vai conseguir tocar duas músicas. E aí é onde sempre a gente diz, você trazer a técnica em favor da música e não o contrário. Né? Você tem a música aqui como alvo principal e você precisa desenvolver uma coisa que a técnica vai ajudar. E não o contrário. Ah, eu tenho a técnica, eu vou botar dentro da música. Não. Sempre penso primeiro na música, né? Eu digo isso direto. Legal. Sandrinho, E assim. Ah, pode continuar então. Eu ia fazer uma pergunta aqui, mas eu faço. Tá, eu ia dizer, ó, quem não conhece, apesar que esse é muito conhecido, né? Eu sugiro sempre que conheçam um pandeirista aqui de Caruaru, né? O nosso amigo Iveson Santos. Além de pandeirista, toca oito baixo, é percussionista. É, o Nordeste, ele tem essa linguagem particular ligada ao forró. E um desses caras, assim, que eu digo, que sempre sugiro, cara, quem você sugeriria você escutar? Iveson. Iveson, ele desenvolveu uma coisa, que é ímpar no mundo. Se a gente pensar, coisa mais normal do mundo é você estar tocando um pandeiro de 10 de curva, você movimenta a mão esquerda, né? Essa coisa. Y movimenta a mão esquerda tocando um pandeiro de 13. Cara, pô, pesa pra caramba. E Y consegue fazer isso. Ou seja, eu nunca vi ninguém fazer aquilo. É uma coisa de outro mundo. Assim, Y é um cara super do bem, gente boa. É um pandeirista assim que eu digo, ó, sempre. Pedi uma sugestão de quem você me indicaria para escutar nesse segmento aí, trabalhos nesse sentido. Eu digo, ó, tem um site também que é o Forró em Vinil, lá tem, você consegue baixar todos os discos de forró de todos os tempos. Então, lá você tem de verdade uma pluralidade muito grande, de disco gratuito, não precisa fazer inscrição nem nada. Você chega lá, eu quero um disco de Jackson, aí você digita o nome do disco, já aparece, já clica, baixa lá, então. É um site muito interessante e um pandeirista que eu sempre indico para que todas as pessoas conheçam, né? O cara muito ligado ao forró é Ilson Santos, é um pandeirista Legal. casca grossa total. Gente fina demais, né? Ô, Sandrinho, uma pergunta que eu queria te fazer é o seguinte: da onde que veio essa vontade toda, assim, dessa pesquisa, né, cara, de ir na raiz? Porque às vezes, igual você falou, hoje a gente sofre tantas influências e às vezes uma galera aí que tava escutando música da época, lógico que tem a questão regional, mas muita gente escutando música internacional e você não tá ali buscando a raiz, passar essa parte aqui para o papel, né? Essa cultura que é muito na fala e tem que escrever para deixar registrado. Como é que veio essa, né, tirada só da oralidade e falar, poxa, vamos deixar isso registrado para agora e para o futuro? Cara, bem natural, porque eu me lembro, teve um momento, quando eu entrei na universidade, o reitor anterior, ele é músico, compositor, e uma vez eu fui fazer um show com ele, eu falei, cara, queria muito trabalhar lá, se você puder me encaixar em algo ligado ao que eu faço, eu toparei, eu queria muito, até porque a música estava, né, tava tomando um caminho, estava apertada, e beleza, passou, um ano depois ele falou. Cara, a gente vai inaugurar o museu e eu acho que lá vai dar certo. Você vai ficar bem. Aí eu cheguei para trabalhar na parte administrativa.
Só que eu já era músico, conhecia todo mundo na cidade e tal. Foi quando. Não, você vai ficar aqui. A minha primeira ordem de trabalho na universidade. Você vai fazer um levantamento, uma pesquisa, um mapeamento da obra de Jacques. Eu falei, legal. Aí eu falei, de qual disco? Ele falou, de todos. Aí eu falei, como é esse mapeamento? Ele disse, você vai transcrever todas as letras e eu quero todas as informações sobre todas as músicas gravadas de Jacques. Eu falei, porra! Foi difícil pra caramba, passei quase mais de ano fazendo isso. Tipo, eu escutava de 8 da manhã às 6. Era muito trabalho, mas era muito prazeroso. Então aí eu comecei a pesquisar mais, né? Obrigatoriamente eu estava fazendo aquilo, e aí fui desenvolvendo, encurtando os caminhos, aprendendo a esse caminho da pesquisa, porque a internet ela é uma sala muito ampla, mas você tem que ter cuidado. Justamente por ser muito ampla, todo mundo entra. Então você tem que ter muito, aprender a pesquisar nos lugares certos, aprender a tirar a prova dos nove. Por exemplo, tem site, por exemplo, Forró em Vinil é um site que é muito seguro, porque todas as informações que estão lá, por exemplo, você botou um disco lá. Então você, quando vai clicar nesse disco, tem a foto do disco, tem a foto do selo, a capa, contracapa, ou seja, tem todas as informações lá. Então você confia. De verdade. E quando não tem? Aí você tem que traçar caminhos para que a sua pesquisa seja fundamentada, porque, sobretudo, nesse caso, eu estava trabalhando na universidade, é uma instituição de ensino superior. Então, eu não podia achar, eu tinha que ter certeza sobre aquelas informações que a gente estava repassando para o público, né? E assim, você vai aprendendo esses caminhos de pesquisar, vendo as fontes, e quando você já está bem mergulhado nisso, aí vira um fluxo natural, né? Aqui ali chega alguém, pô, tu conhece isso? Muitas vezes você conhece, mas muitas vezes eu falo, pô, que surpresa boa, né? Você está descobrindo coisa. Tu viu isso aqui? Eu falei, não. Aí quando, ou seja, aí o povo diz, pô, a água só corre pro mar. É porque nessa hora você começa, de certa forma, a ser um bracinho de mala. Então, muitas pessoas chegam para tirar dúvida e para lhe apresentar coisa. Então, você começa a compartilhar isso aí e absorver muito, né? Aí eu, nessas pesquisas, foi quando eu, numa palestra, eu fui tocar nos festivais na Europa e ministrar uma palestra sobre ritmos nordestinos, zabumba, triângulo, essas coisas. E numa dessas, o Ivan estava lá e a gente notou que tinha um conteúdo bom. Aí foi quando a gente decidiu fazer a cartilha. E agora a cartilha virou livro, ela vai entrar Que oficialmente legal. na Rede Municipal de Ensino de João Pessoa, Nossa, vai que ser maravilha. aplicada nas escolas. E aqui em Campina, ontem saiu um requerimento de uma vereadora que ela deu entrada no processo de tramitação para virar lei. Oh, que Então, bacana, cara. para virar lei municipal aqui também, em Campina Grande. Então, Ótimo. nossa, isso é muito bom, porque a coisa vai ser ensinada na escola. Aí, como esse material ele era mais reduzido, a cartilha, né? Ela tinha 40 e poucas páginas, agora ela está com 90, ela duplicou, porque aí o mergulho foi mais fundo ainda, né? A gente precisava. Tá mais sólido e falar um pouco mais, porque afinal de contas a gente vai virar, está virando, vamos se tornar referência dentro da sala de aula. Então isso é, nossa, Que lindo. isso. E detalhe, se você pensar, pô, isso aí já rendeu alguma coisa? Nada. E eu nem comentei isso, porque o amor estava na frente. Mas com certeza vai ter, né? Naturalmente vai ter, porque é um material, um livro que vai ser pago como pagaria qualquer outra pessoa. Mas não foi a primeira coisa que foi pensada, porque de verdade era, quando a gente fez a cartilha, era justamente isso, com o intuito de compartilhar o conhecimento, porque eu nasci e escutei na minha escola, a vida inteira, que forró vinha de forró. E é um equívoco gigantesco, velho, não tem nada a ver. Forró vem É, a de gente forró escuta muito bodó. isso. Eu escutei aqui na Paraíba que forró vinha de forró. Então, é porque o senso comum ele tem uma força muito grande. Se eu chegar para uma criança aqui, qual é essa camisa? Se uma criança pequena falar que é preta, ela vai acreditar que é preta, né? E se for uma cidade de criancinha falando isso, aquela cidade vai acreditar que aquilo é preto. Então, o senso comum é isso. As pessoas começam a dizer uma coisa e é repetida e repetida, e uma mentira dita várias vezes se torna verdade. E foi isso com essa coisa do forró. Então, essa cartilha, a gente, de certa forma, a gente desmistifica algumas coisas, Que legal. alguns mitos urbanos, e apresenta as origens, né? Por exemplo, o coco ele vem do samba de coco. O samba de coco vem do samba. Então, cada um vai
Aí você pega o xote ele tem origem escocesa, do Scottish. Aí você pega o arrastapé, ele tem origem francesa. Tanto que nas quadrilhas juninas eles ainda usavam algumas expressões. Alavantu, anarrier, coisas que eram derivadas do francês. Então, cada subgênero desse ele tem um pai, ele veio de algum lugar, né? Então, e foi dando esse grande caldeirão que é o forró e suas vertentes. Mas cada pequeno ritmo desse, cada fragmento desse tem uma história própria. É igual um filho, né? Os filhos da mesma mãe, mas cada filho traça seu caminho. E com forró é assim. Então, a gente ficou feliz porque esse material agora vai tá na rede municipal. E nada melhor acontecer esse ano, né? Porque a música é uma das minhas fontes de renda. Eu tô com essa fonte de renda cortada. Na hora que for entrar a grana, vai ser muito bem-vinda, porque, afinal de contas, é fruto de um trabalho de alguns anos de pesquisas. Então, nada mais natural. Mas, assim, Sim, com é certeza. um processo que eu acredito que deveria ser feito em todas as escolas. Tipo, num lugar que tem fomento com samba, cara, por que não estudar as origens do samba? A coisa lá do norte, da Amazônia, estudar mais as coisas indígenas, isso ser obrigatório para a gente conhecer de onde a gente veio. Porque quando a gente sabe de onde viemos, a gente sabe para onde a gente vai. Né? Porque Jackson Verdade. saiu daqui, da Paraíba, do interior da Paraíba, foi para o Rio, mas nunca perdeu a sua essência, nunca deixou de ser o Jackson, que cantava um coco, que cantava um xote, mas absorveu aqueles elementos que estavam ali ao seu redor. Né? E isso é a grande sacada de você está se relacionando com o mundo ao seu redor. É Verdade. um fato curioso que um sambista que foi apadrinhado por Jackson, os dois primeiros discos dele, inclusive, foi produzido por Jackson, é o Bezerra da Silva, o Rei do Olha, Coco. legal. Inclusive, os dois primeiros discos do Bezerra da Silva são discos de coco. É o Rei do Coco, volume 1 e Rei do Coco, volume 2. Dois discos super valorizados no mercado dos vinis e é produzido por Jackson. É, Jackson conhece o Bezerra, o Jackson terminou um show no Teatro João Caetano no Rio. E chamou ele e falou: Ó, eu faço uns cocos, umas músicas e tal. Aí cantou um trechinho e falou: Eu gostei, me procure depois. E deu um cartão. E aí a relação deles foi pra frente, né? Aí chegou um momento que já disse: Não, você precisa seguir sua história, porque você é bom. Então é um fato bem curioso, porque a gente sabe também sobre a história de Jackson. Em cerca Acredito. de Jackson, eu terminei agora, faz umas 3 semanas, um livro que é fruto da pesquisa desse trabalho do museu. Que é diferente da cartilha. A cartilha ela aborda os gêneros e esse livro vai se chamar Jackson de A a Z. Ele vai ter todas as informações sobre Jackson de A a Z. Que legal. Se é samba que Vai eles ser uma querem, eu espécie tenho. de Bíblia, né? Uma espécie de Bíblia jacksoniana, assim. Aí agora já está pronto, eu estou buscando editar as formas de publicação, mas na hora que isso acontecer, eu vou mandar não só para você, mas para sortear, porque Que legal, ótimo. Cara, a grana de verdade, eu quero que pague grana quem tem grana, velho. Quem música é ralador, música é batalhador. Então, eu até assim, se eu conseguir lançar via um edital, eu vou fazer uma campanha contrária. Eu vou falar qual vou botar o livro à venda, mas cada um paga quanto puder. O cara que pode pagar R$ 5, ele paga R$ 5 e vai ter. O cara que pode pagar 10, ele paga 10. E tem certeza que vai ter gente para falar, pô, vou pagar 100. Porque eu Sim, sei que tem gente assim também. Então, verdade. e até porque vai ser um trabalho confeccionado com esse fim do compartilhamento do conhecimento. Então, já tem uma pessoa amiga minha que está dando uma pesquisada, tem um edital aberto aqui. Segunda, vou para uma reunião com ela. E se essa coisa rolar, eu digo, véio, essa vai ser minha meta, assim, vou dizer. Vai ser um livro que Deus vai sobre abençoe. Jackson, muitos poderes já vai querer. E eu vou dizer, ó, cada um paga quanto puder. Não vai ter um preço fixo. Ah, mas só, bicho, eu tô sem grana. Ele, pô, então paga só o frete. Manda, vai aí. Aí até um amigo meu falou: Cara, mas vai ter gente que não vai, que vai usar a malícia. Eu digo, vai, certamente vai. Mas vai ter muito mais gente com coração bom. Porque eu ainda acredito nas pessoas. E essa pandemia fez mostrar que ainda tem muita gente boa, cara. Tem muita gente Verdade. picareta? Tem. Mas tem muita gente boa do coração bom. Com certeza. E uma coisa que você está falando aí, né, é realmente de levantar esses ícones que sempre estiveram aí, fizeram um trabalho consistente na música, na questão raiz, regional, e também espalharam e criaram aí, que o pessoal falava até muito do Jackson, a forma de cantar e de tocar, é sincopado e tal.
Eu fico imaginando você como fã assim, de Jackson do Pandeiro, que é estudioso da obra dele, tendo acesso aos manuscritos originais, a coisas Cara, inéditas, deve ser fantástico, não, né, cara? imagina, no dia que eu peguei o pandeiro, que lá a gente tem um pandeiro dele, um pandeiro que foi capa de disco. Velho, eu fiquei tremendo, eu fiquei nervoso, fiquei emocionado mesmo, assim, porque eu sou fã e tá ali a história. Eu fui viajar para Belo Horizonte, para Brasília, eu fui com todos os documentos já, com identidade, CPF, dentro da minha mochila. Agora já tá normal, já acostumei, mas, tipo, lá em Belo Horizonte mesmo, eu me lembro que o DJ Paulinho, o DJ Sam, os amigos DJ do forró, os caras ficaram malucos assim para tirar foto e tal, porque de verdade é uma coisa louca, né? Você é um grande referência, só você tá tendo acesso a esse tipo de coisa. Então é uma experiência diferente, é uma perspectiva diferente. Hoje eu tenho acesso à viúva dele, a viúva é um amor. Sempre que a gente faz alguma coisa relacionada a ele, a gente manda para ela, ela fica super orgulhosa. Você tem ideia, no centenário a gente fez exposição, ela falou: "Nossa, estou muito feliz que vocês estão lembrando dele." Pô, como assim? Como a gente não ia lembrar dele, sabe? É uma forma muito carinhosa dela, mas assim, pô, é impossível não lembrar. Porque a gente tem que, eu sempre digo, se a gente pegar todo grande prédio, ele é erguido porque ele tem bases. E a base do, por exemplo, a base do forró é Jackson, é Marinês, é Gonzagão. Você vai falar de samba? Pô, ah, mas eu gosto mesmo é de, sei lá, de Dilsinho. Eu digo, beleza. Que bom que você gosta de Dilsinho. Mas sabe qual é a base da música que Dilsinho toca? É originais de samba, Cartola, Candeia, Noel, ou seja, essa galera aí. Então não esqueça a base, porque o velho não é ultrapassado, o velho é perene, o velho é o que sustenta, o velho é o que sustenta a estrutura, sabe? Então a gente nunca pode esquecer que o velho não é passado, o velho não é arcaico, o velho não é menor, não é inferior, não. Até porque se hoje existe um forró estilizado de safadão, é graças a esses caras aqui que eu falei, Jackson, Marinês, Gonzagão. A música que ele faz é diferente? É. Eu respeito quem gosta. Eu não sou fã, mas respeito. Mas quando eu vou conversar, eu não entro em rota de colisão. Eu mostro que existe uma coisa por trás daquela grande estrutura que é o Safadão, que é a galera que faz pagode e vários gêneros. Então, a base é o que sustenta. E a sustentação. Se você tirar, você pega uma base de três, para você tirar uma, a estrutura cai, cara. É assim sempre. Isso é física, né? Isso é físico. Verdade. Do Meu, mesmo jeito meu. com o pandeiro. O cara quer aprender a tocar pandeiro, quer fazer aquela coisa lá, né? Primeiro vai aprender o. Depois que tu aprender isso aí, ou seja, é a base. A base é o que sustenta. Tá vendo que É verdade. a coisa até pro instrumento se aplica, não é só no discurso, não é só no que a gente idealiza, mas é nas aplicações também. Camilo tá dizendo. Camilo é um grande batera aí, é um cara que tem me ajudado muito aí nas revisões das partituras, do livro. Camilo é meu Parabéns, amigo, Camilo. referência. Você está falando isso Quem aí, não sabe onde meu. vem, não sabe onde vai. É. Meu saudoso avô, Nestel, o apelido dele, ele falava o seguinte: a gente amava brincando, ele, o pessoal chegava, e aí, velho? Ele falava: velho é ferro velho, eu sou idoso, eu sou antigo. Ele Porque se brincava. você. A gente não aprende a correr, a gente aprende a caminhar. Aí depois que a gente caminha, a gente corre. É igual você vai fazer um rudimento, uma coisa. Não tem como você fazer. Não, você tem que aprender o papa-mama, vai devagarzinho. Você vai aprender um, dois, três, quatro, tuca-xica-tuca, para depois você ir tocar um samba-enredo. Ninguém aprende o samba-enredo, você aprende primeiro o samba-canção. Sim, E sim. não é que uma coisa é melhor que a outra. Não, é porque é assim. Isso é a lei natural das coisas. Ninguém aprende a correr, a gente aprende a andar. Depois que a gente Sim. aprende a andar, a gente aprende a correr. Mas é um processo. Na música, a música, né? Na vida, enfim. Igual uma vez Camille deu um exemplo muito legal, né? Da coisa da escrita. Fala, cara, escrita, a importância da música, da leitura musical, né? Porque ele falou, se você pensar, quando a gente está aprendendo a ler, você lê ba, lá, boneca. Mas chega uma hora que você bala, boneca, a coisa flui rápido. Por quê? Porque você está praticando. A mesma coisa com a escrita musical. Ele falou: aprende a ler, pratica e tu vai ganhar fluência. Sim. É a mesma coisa. Aprenda a tocar o básicozinho,
vai tocando e vai ganhar fluência. Igual tem gente que chega, como é que eu faço para a mão não doer? Falo, toca. Mas eu estou tocando, eu digo, então toque 3 vezes mais, 4 vezes mais. Aí vai doer mais, eu digo exatamente. Quando não tiver doendo mais, é porque aí vai, pronto. Aí você não vai fazer essa pergunta mais. Não tem outro caminho. Né? Não tem, o pandeiro era muito ingrato nesse sentido, né? Porque é um instrumento que pesa bastante, sobretudo no início, e não necessariamente no início, porque se a gente passar alguns dias distante, você não consegue executar outras músicas que você executava. É a Sim. frase de Sivuca, né? O dia que você se afastou dele, ele se afastou de você também. Então, a mão vai, você vai pesar. Então, a coisa de Verdade. você estar nesse contínuo contato, nessa prática diária, né? Nem que seja um pouquinho mais de você fazer concentrado. É, às vezes até desconcentrado vale. Tem gente que discorda. Mas eu acho que a concentração é melhor 10 minutos concentrado do que 20 desconcentrado, porque você não fez nada. Você só deixou a mecânica, né? Então é importante você Sim. tentar fazer essa coisa de exercício concentrado para você alcançar os seus objetivos. Massa, massa. Porque cada Sandrinho. um tem os seus objetivos particulares. Sandrinho, pô, com certeza, cara. Eu tô olhando aqui, né? Eu acho que ficou papo pra mais live aqui pra frente aqui. A gente já tá chegando, já estamos usando isso aqui, já passamos de 1 hora de live, muita gente boa aí assistindo a gente chegando, gente indo, mas sempre gente vindo aqui na Não, área. Primeiro. Hã? eu falo pra caramba, né? Quando vai olhando, a hora passa. Mas assim que é bom, assim que é bom. Eu falo quando o convidado a gente fala assim: ah, qual que é a sua história? Ele aprendi com meu pai, acabou a conversa, é mal, não, vai ter que. Aí você tem que extrair leite de pedra. Mas quando a conversa vai rolando assim, é muito bom da gente ouvir, porque o conteúdo, ele é importante, né? Igual você falou da cartilha aí. Às vezes tem gente aqui que já quer arrastar a cartilha para a cidade dele, já tem um Sim. contato com, né, com alguém da cultura. Bom, aí a coisa Que a vai indo, né? propósito, eu vou deixar o PDF com o Léo e fica à vontade para distribuir. Quem quiser também trocar uma ideia comigo, no meu Instagram, né, tem meu número lá, só chamar no Zap. Eu tenho um canal no YouTube que é Sandrinho do Pan. Lá tem alguns vídeos assim de trabalhos que eu fiz com alguns artistas e lá também tem um programa que durante um tempo que eu apresentei, que é o Sextas Musicais. Lá era, porque não está acontecendo mais. Era um bate-papo musical, onde eu ia fazendo, entrevistando e tocando, sempre com artista. Tem o Mestre Marrom. O Mestre Marrom é meu recorde. Tem mais de 100 mil visualizações. Aí Que tem os Três legal. Nordeste, tem Elba Ramalho, tem uma galera lá. Aí tem um senhor, né, que é Seu Zé do Pífano, que é um tiozinho que toca pífano. E ele, cara, ele quase não fala. Aí eu perguntei. Aí você. Eu preparava umas 10 perguntas, assim, né? Pra interagir com música. E já imaginando, não tem de resposta. Eu disse: César, como foi a sua experiência no Encontro Mundial da Diversidade Cultural? Ele disse: foi boa. Porra, fé com um entrevistador, porque você se prepara pro cara responder, você interagir. Tá. Aí eu esperando uma resposta longa, aí foi boa. Eu digo, vamos de música, pronto. Eu disse, já acabei com os amigos, eu volto, para resolver a coisa. Mas Resolveu, é isso. com certeza. Sandrinho, e assim, primeiro, antes de eu fazer a pergunta, né, o final aqui, para você deixar até seus contatos também, acho que eu fiquei curioso aí, o que que estava escrito embaixo do seu pandeiro aí, que eu vi que é um caracol de escrita, o que que está escrito aí embaixo do coisa, para falar para gente, Ah, que é cara, bem segredo? legal. Não, é que se você olhar aqui, na verdade, aqui são nomes de grandes pandeiristas que eu. De músicos, percussionistas que eu admiro. Aí tem uma galera aqui, tá? Max Suzano, tem vários, Celcinho, Jorginho, nossa, tem dezenas, Poxa, assim. que ideia legal, cara. Fantástico. Que é assim, é Bacana. os caras que me inspiram, né? Não só pandeirista, por exemplo, aqui tem um gordinho, que é um surdista, que é. Nossa Senhora. Saudoso Aí gordinho. tem gordinho, aí tem um exemplo, Giovanni Hidalgo, tem vários percussionistas, não necessariamente pandeiristas. A maioria são pandeiristas, mas alguns são percussionistas de modo geral. Mas são músicos que, em algum momento da minha vida, eu parei para escutar, para aprender um pouco, para se debruçar. Porque, assim, aqui no Nordeste, a gente tem uma dificuldade, e essa dificuldade ela acaba nos tornando um pouco melhor.
Eu até no Milagre de Santa Luzia, Genaro, que é um grande sanfoneiro, ele fala isso. Ele dizendo que o músico nordestino, ele tem uma coisa, tipo, ele na sexta-feira ele toca um baile, uma formatura. No sábado ele vai tocar um forró. E no domingo ele foi tocar um chorinho. Isso porque você tem que jogar de goleiro atacante. Então, mas só que isso te dá muito vocabulário. Por exemplo, eu faço trabalho com banda de baile. Na banda de baile você começa tocando Reconf, mas você termina em Safadão. Mas no meio aí você teve que tocar música pop internacional, você teve que tocar axé sertanejo, o que rolou. Ou seja, você está fazendo aquele trabalho, então você tem que, né, se dedicar para fazer aquele trabalho legal. Aí, tipo, na sexta você toca um baile, no sábado eu fui tocar pandeiro numa gig de samba, e no domingo de manhã toquei chorinho lá em Dudutá, e de noite fui tocar, sei lá, uma cerimônia de casamento, tocando, fazendo os tímpanos ali numa coisa. Então, ou seja, você precisa bater o escanteio e correr para cabecear. Justamente porque numa grande cidade, aí onde fala, pô, mas não entendi por que isso é só lá. Não, porque se você pensar, um cara que toca rock em São Paulo, ele consegue viver só de rock. Porque tem um mercado muito grande, consumidor. Às vezes tem cara que tem um quarteto de bossa nova, de jazz, e vive. Toca toda semana com aquele seu quarteto. Então você consegue se dedicar única e exclusivamente àquele gênero que você está fazendo. E naturalmente, você, lógico, vai ficar mais especialista nele, mas você também tem um lado negativo, né? Que você não aprendeu tanto contra esses caras que tiveram que ralar de várias formas diferentes. Porque a necessidade mesmo, o nosso, eu morar num centro menor, né? Campinas é uma cidade de 450 mil habitantes, meio milhão de habitantes ali. Então, se você comparar com Belo Horizonte tem o quê? 4 milhões? 2, Quase, 3 milhões? quase 4 3, milhões. é por aí. Então, ou seja, Belo Horizonte é 8 vezes maior, né? Então, você numa cidade como Belo Horizonte, você consegue viver mais de um segmento, né? Porque tem uma demanda muito grande. Eu tenho pelos meus amigos no forró, aí de BH, os caras tocam nas gigs de forró, porque tem trabalho para fazer. Então, no nosso caso aqui, a gente precisa ser meio camaleão mesmo, por conta da necessidade mercadológica, né, daqui. E Mas até você isso falando disso dá. aí, pode falar, pode falar. Eu estou dizendo, isso dá a gente muitas cartas na manga, né? Quando você vai. Não, vamos fazer. Vamos fazer um trabalho ali, vai ser o quê? Vai ser choro. Beleza, tá de boa. Tá de Eu boa. manjo. Tá de boa, vamos fazer um trabalho de. Cara, vai ter um. Pronto, por exemplo, no carnaval do ano passado, eu fiz um cruzeiro num transatlântico, era Legal. tocando axé. Eu fui como percussionista de axé. Ou seja, estava lá, fui ganhar minha grana, fui trabalhar. Enfim, mas eu precisava fazer. A gente precisa fazer isso, porque Claro. essas multifacetas que nos surgem, né? Então a gente tem que preparar e tem que ter material também, tem que comprar instrumento. A gente percussionista sofre pra caramba, percussionista e baterista. Porque você precisa ter muita coisa. Conga, timbal, timbal, não sei o quê. Então, ferrou. Sim, pô, mas e até você está falando aí de seus trabalhos, quem quer entrar em contato com você? Você está dando aula online, workshop, como é que você está fazendo? Quem quiser entrar em contato com você, te chama pelo Instagram, como é que faz? Cara, aqui no Instagram mesmo, eu sempre estou conectado, diariamente estou vendo, tem lá tem meu número, como eu falei, e quem papo, bem leve, Agora, bom, pelo menos para mim aqui, agora que você está falando, seus canais travou. tá, então falo de novo. No Instagram tem meu contato, quem quiser entrar em contato, chama lá tem meu número, ou no direct do Instagram eu vou responder. No YouTube, né, tem esse canal que tem alguns conteúdos de shows, tem alguns conteúdos também explicativos sobre música, né? Por exemplo, eu notei que tinha sempre uma demanda sobre triângulo. Pandeiro tem muita coisa, quase não tem nada de pandeiro, porque já tem muita coisa fazendo com muita gente fazendo muito bem. Aí, mas triângulo tinha pouco. Aí eu fiz uns vídeos ensinando a tocar um exemplo. Triângulo arrasta-pé, Legal. triângulo e bloco simultaneamente, triângulo e toca no bloco no pé. Enfim, tem algumas coisas Legal. nesse sentido de lecionar e tem algumas coisas de entretenimento mesmo. Esses sextas musicais é super legal, eu super indico para quem gosta
de forró, vai se divertir bastante lá, que é um conteúdo bem legal com artistas relevantes, muito bons. E a Mas... questão das aulas online, eu vim fazendo, sempre eu monto uma turma. Esporadicamente, eu tenho um material, né, uma apostila que eu escrevi, escrevi as partes também, que aí facilita muito, porque se você pensar, os ritmos do forró, quase tudo ele gira em torno das quatro semicolcheias. Então, mesmo para o cara que não sabe ler, tipo, eu dedico uma aula para ensinar ele, para ele compreender a lógica da leitura das quatro semicolcheias. E ele consegue aprender lendo. Porque aí ele, tipo, ah, mas ele consegue, ele vai sair lendo? Falei, não, ele vai ler o que eu escrevi para pandeiro. Porque, como lá está esse facilitador, da maioria das coisas está nos grupos de quatro semicolcheias, então isso facilita muito a vida dele e minha. Porque, às vezes, você ensina uma coisa, ele esquece. Eu digo, ó, vai lá, olha lá, olha lá no papel. E, assim, também, hoje, a ferramenta da tecnologia de celular é uma ajuda muito grande. Porque, tipo, terminou uma aula, eu faço um resumo da aula, toco o lentinho lá e. Que aí, na hora que o cara esquece, porque hoje em dia está muito mais fácil, né, a informação. Eu me lembro a vez, quando eu aprendi a tocar aquela levada de frevo que dobra no final. Cara, eu fiquei repetindo para mim várias, várias vezes, até chegar no hotel e tinha um gravador. Na época não tinha celular, eu estava tocando lá em Recife. Aí, porque senão eu ia esquecer, porque a gente esquece. E outro, não ia ter para anotar aquela coisa lá na hora, e depois que eu memorizei. Já foi. Então hoje a facilidade é essa: você bota a câmera lenta, viu, olhou, revolta, enfim. Hoje tá muito mais fácil aprender música em qualquer instrumento. Eu acho que ficou mais fácil, né? Só precisa da dedicação do músico ou do amante. Porque às vezes o cara diz, pô, não tem pretensão de ser músico. Eu digo, mas você tem pretensão, mas você vai ter que estudar como se fosse, porque você vai aprender. Então você não pode ser negligente com você mesmo. E até às vezes acontece isso. Eu digo, ó, mas quem está pagando é você, o dinheiro é seu. Mas eu queria muito, a minha satisfação era que você saísse ao final. Normalmente eu faço um curso de 3 meses, que aí eu mapeei alguns itens, que aí dá para abordar legal nesse período, os conceitos, enfim. Aí eu digo, pô, no final dos 3 meses, quando o cara diz, não, eu estou desenrolando, não estou bem. Eu digo, isso é um processo, que é natural você levar um tempo, né? Até para a Tem. gente costuma dizer, você tirar o som, porque eu não sei como a gente, como aí no Sudeste, em Belo Horizonte, seja, eu costumo a gente dizer, pô, fulano tira um som da porra no instrumento. Quando a gente tirar o som, é você tirar um som mesmo, real, que você imagina aquele som gostoso, porque às vezes você ensina e o cara, você fala, toca a nota aberta. Não, mas não sai, o cara não sai, consegue sair com essa nota aberta. Essa é uma coisa xoxinha, não sei o quê. Então essa coisa de você conseguir tirar o som leva tempo, né? De você extrair. Tanto que aqui tem um coroa, ele já é coroa, já tem quase 60. Ele toca num grupo chamado Samba Show. Cara, você pode pegar o pandeiro, o pior do mundo. Daí. Ele tem um som de arregaçar. Eu fico de bobeira. Tipo, ele pega um pandeiro horrível, aqueles pandeiros, sabe, de plástico, que a parte dela é bem frouxa. Velho, ele tira um som do cara, como é que ele faz isso, velho? Você não entendeu? A gente afina e tal, pega um instrumento legal e tira um som bacana. Ele tira um som imoral num instrumento incrível, num instrumento horrível. Eu acho que isso é um dom à parte, né? Isso é um caso à parte. Você conseguir Tem. tirar um som do instrumento, é Mas, isso. pô, Sandrinho, cara, papo pra ver, igual eu falei, pra ficar por outra live, bicho. Eu agradeço demais, assim. Abusamos de Sandrinho hoje, 1h30 aí. Pra aí, vocês viram que tem muita história, galera. A gente vai marcar a live mais pra frente pra conversar ainda mais. Sandrinho, pô, cara, eu queria te agradecer e assim. Que Deus abençoe seu trabalho, porque é importantíssimo mesmo essa manter viva, né, a história, a cultura aí, desses músicos tão maravilhosos, de Jaco, de tantos outros que fazem, né, que fazem parte da nossa história e não pode deixar cair no esquecimento. Brigadão mesmo, viu, cara? Valeu. Eu vou estar postando os conteúdos agora recente, abordando a. Não, vai ser uma série, né? Que eu vou estar lá no meu canal, vou botar bastidores, tipo, Legal. coisas engraçadas, histórias legais que
que aconteceram com artistas diferentes que eu trabalhei. Porque, tipo, eu toquei já com Alceu, Padre Fábio de Melo, Alcione, Olha só. Geraldo Azevedo. Bem, essa galera do Nordeste, quase todo mundo. Então, aí vou fazer uma série contando histórias engraçadas, histórias emocionantes, histórias tensas, enfim. Vou contar alguma história nesse sentido e postar algum vídeo que eu tiver relacionado a esses artistas, né? Inclusive, se vou começar agora domingo, vou botar um episódio com o Padre Fábio de Melo, que eu tive o prazer, Legal. a oportunidade de acompanhá-lo também. Aí depois, aí no Dia das Mães, vou botar um com o Flávio José. Esse de Flávio José é muito bom. Aí, enfim, vou fazer uma sériezinha nesse sentido. Aí de estar compartilhando essas coisas dos bastidores, né? Que a galera sempre só vê o resultado final ali, mas nunca vê o que está por trás da coisa, assim, como foi Legal. esse caminho até chegar ali. Então, tem umas histórias boas aí para a gente compartilhar e dividir com todo mundo. Maravilha, pô, brigadaço. Agradecer mais uma vez, agradecer também a galera que ficou aí, todo mundo. Pô, eu tava olhando aqui, ó, o Benício e o Joel ficarem até agora. Vigetezinen, Zergut, was haben Sie gut? Como é que o pessoal fala lá, rapaz? Vou soltar até o alemão aqui. Morgen, morgen, nun nicht heute, sagen allen Alles faulen Leute. Ah, malandro! gut für alle. Eita! Isso aí. Galera, Tudo de bom obrigado. para todos. Isso aí. Tamo junto. Quem pegou só o finalzinho da conversa aí, nós vamos deixar aqui gravado no IGTV, também colocar no YouTube. Agradecer a presença de todos. Sandrinho, como eu disse, Deus abençoe. E até a próxima. Se Deus Certo? Vamos quiser. nessa. Valeu, um abraço. Quem Tamo gosta junto. de pandeiro aí, quiser acompanhar também, eu vi aqui no. Mais cedo que o Suzano também tá numa live aí. Já corre pra live do Suzano. Valeu. Valeu, boa noite. Até mais.